quero saber o que, que tu acha do que aconteceu ontem, da maior atuação individual de um jogador de futebol dos últimos 5 anos. O que, que tu acha do Brasil ter de novo, depois de muito tempo, o melhor jogador do mundo, Ribeiro Neto? Bom, eu me desculpa, Baldasso, se eu vou ter que... Eu sabia que era só um vislumbre, né, de eu concordar contigo. Eu sabia que isso aí ia passar rapidinho. Ontem, Baldasso, o que o Neymar fez ontem foi magia. O Baldasso, tu viu o jogo, né, com certeza, né? E eu sei que tu é um cara que age por impulso, tu tem esses arrobos. Eu acho até legal isso aí. O que aconteceu ontem foi o seguinte: o Neymar decidiu coletivamente. Quando foi para decidir individualmente, ele fracassou. Que jogo tu viu? O Neymar perdeu. Tá, tudo bem, concordo. O PSG é o time ruim, concordo. Quando teve uma parceria, quando entrou uma P, teve uma parceria, em 5 minutos você resolveu o jogo, cara. Tá bem, e aí decidiu como? Coletivamente. O Neymar, quando, mesmo com o time ruim do PSG, teve a chance de decidir pelos seus próprios pés, ele fracassou. Eu cheguei a brincar, tava no jogo. Mas ele perdeu 3 gols feitos, Baldasso! É óbvio que ele vai perder, só ele jogou, não tinha mais ninguém naquele time. O Ribeiro Neto, a atuação do Neymar ontem foi indiscutivelmente a maior atuação individual desta temporada no futebol mundial, mas, cara. Mas como? Baldasso, Baldasso querido, querido Baldasso, ele jogou bem, ele é uma ilha, eu até acho que ele realmente concorre a melhor do mundo em 2020, tá? Concordo. Eu até tô achando muito estranho, Baldasso, Benfica e coisa, como é que ele conseguiu essa transformação na mídia social, do que era uma crítica em apoio ao Neymar. Isso tem que ser estudado, hein? Porque isso aí parece planejado. Mas tudo bem, legal, o Neymar tá jogando bem. Só que eu não vou tirar a verdade. O Neymar jogando bem, aparecendo, protagonista e tal. Ele perdeu 3 gols feitos. Então não transforme a atuação dele ontem brilhante. Não foi. Ele foi muito boa. Quando o Mbappé entrou, foi a PSG, cresceu no jogo, né? E ele, Neymar, fez a diferença quando coletivamente conseguiu, junto com o Mbappé, construir a jogada para virada. Essa é a verdade do jogo. O resto é entusiasmo. Eu quero saber do Kleber e do Benfica o que eles acham. Eu vou jogar essa bola pro Kleber aí. Eu acho que o Neymar até pode ter sido o melhor do jogo, mas o Paris Saint-Germain só ganhou no momento que o Mbappé, né? O Mbappé entrou, porque aí dividiu a responsabilidade. E acho que o Neymar, ele sentiu demais 2 momentos da partida. Quando ele erra aquele gol logo no começo, né? Chega na cara do goleiro e, não sei, bateu acho que na bolinha do tornozelo e perdeu. Era só deslocar no canto, né? Um gol que o Neymar não perde. E depois, quando o Atalanta faz 1-0, aí cresceu demais a responsabilidade do Neymar, que era uma ilha, né, no meio daquele deserto técnico do Paris Saint-Germain. O Icardi, lamentável, né? Eu não sei, o Icardi eu acho que é um jogador que não tem condições de ser decisivo numa Champions League. Me desculpa, até vou morder a língua, né? Fazer a língua com batata mais adiante, pode até acontecer. Mas ontem foi ridículo o Icardi. Se não é o Mbappé entrar, o Neymar ia estar, o Paris Saint-Germain, no geral, ia estar lamentando uma eliminação, né? O Neymar acho que sentiu muito a responsabilidade, porque corria, driblava, tinha vitória pessoal, mas o Atalanta, ele foi sistemático na sua marcação. Se não fosse o Mbappé entrar para desequilibrar a marcação do time italiano, ia ser muito difícil o Neymar, do jeito que estava escalado o PSG, empatar e virar o jogo.